E seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal, eu sou o Rodrigo Arantes. E galera, é o seguinte, nesse vídeo eu tô aí pra vocês em tempo real, como é que tá a enquete UOL? Quem que vai ser eliminado, tá? Na sua opinião, quem que vai ser eliminado? Vai ser o Gil? Vai ser o Fiuk? Vai ser a VTube? Deixa aí nos comentários quem que deve ser eliminado. Galera, é o seguinte, antes de passar pra vocês aqui a enquete, como é que tá a enquete em tempo real, a enquete atualizada, quem é que vai ser eliminado? É o seguinte, gente, eu acho que uma das melhores noites que o pessoal dormiu foi ontem. Quem assiste mesmo, quem tá há um bom tempo acompanhando aí o game aí, acho que assim, foi um momento muito esperado, tá? Ver a VTube no paredão, tá? Será que ela vai ela vai apelar pro Brasil e dizer que o Brasil é um pai também? Enfim, tá? Tinha muita, mas muita gente esperando por esse paredão. Gente, mas eu levanto o seguinte questionamento pra vocês, tá? Como sabemos, a gente existe um favoritismo muito grande pra Juliette ficar em primeiro, o Gil ficar em segundo, mas na sua opinião, quem que deveria ficar em terceiro, tá? Coloca aqui no comentário. Quem seria? O Arthur? A Camila? Ou o Fiuk? Deixa nos comentários quem deveria ficar em terceiro, que merece, por tudo que passou no game aí, porque é muito, mas muito complicado tirar ali do pódio ali a Juliette e o Gil. Então deixa nos comentários quem, na sua opinião, coloca aí quem que deveria ficar em terceiro lugar no game. E vamos dar uma olhada como é que tá a enquete em tempo real, como é que tem essa enquete que acabei de atualizar agora, tá? Então, enquete atualizada. Mas antes, gente, tem que te pedir, tá? Se inscreve nesse canal, me dá essa força aí, que é o seguinte, se inscreve aí, deixa ativa as notificações, que assim que eu postar uma próxima atualização, vai chegar uma mensagem no seu celular aí, para você conferir como é que tá em tempo real aí essa enquete, tá? Então se inscreve, deixa o seu comentário, deixa também aí seu joinha, para que esse vídeo alcance mais e mais pessoas. Um forte abraço e vamos para a enquete. E vamos para mais uma parcial da Enquete UOL. Lembrando que essa enquete aqui é atualizada, tá? Quem saiu hoje? O Fiuk, Gilberto ou a VTube? Deixa nos seus comentários aí, tá? Gente, é o seguinente, cerca de 243 mil pessoas já opinaram, tá? E onde fala que VTube vai ser, tá? Vai ter um alto índice de rejeição no Big Brother, saindo com 93,8% dos votos. Gilberto, o Fiuk fica em segundo com 3,1, Gilberto com 3. Então tá muito cravado, muito parecido os números aqui. Então realmente o foco é a VTube. Vai ser um alto número, um alto índice de rejeição da YouTube aí, a VTube, tá? Então com certeza, é quase certeza absoluta que domingo a VTube vai ser eliminada com alto índice de rejeição, segundo a enquete UOL atualizada. Gente, forte abraço, um bom almoço a todos aí. Fique com Deus e até mais.